Eu sou Marcelo Zuffo, professor da Escola Politécnica da USP, e venho aqui parabenizar toda a comunidade de engenharia do Estado de São Paulo. Feliz aniversário, Sindicato dos Engenheiros do Estado de São Paulo. São Paulo é um estado líder na sua área de pesquisa, desenvolvimento e inovação, graças à engenharia que possui. Então, parabenizo todos os engenheiros, todas as escolas de engenharia e todas as pessoas que constroem esse sindicato há mais de 90 anos. E eu tenho um prazer enorme de ser membro desse sindicato. Que nós duremos mais 90 anos.